história de amor, principalmente, e de inveja e de ciúme. Eu não tinha muita dimensão da coisa, então me encantou muito a força desse personagem e desse texto, sabe? Se for pra falar alguma coisa que esteja nas entrelinhas, essa peça fala muito dos jogos de poder. Nós somos também esse Iago, assim como nós somos também essa Desdêmona, que só tem a bondade, né? Uma personagem completamente boa. Ao mesmo tempo que eu trouxe para os dias de hoje, eu fiquei segurando o passado ali com o Shakespeare, tentando trazer, não deixar com que tudo ficasse extremamente moderno e nem virasse uma coisa contemporânea, mas atemporal nesse sentido. Então, toda vez que eu senti que eu estava saindo fora, a gente tem música eletrônica, a gente tem no figurino do Márcio Macena, a gente tem o terno, tem a gravata, mas é um contemporâneo ainda segurando a mão no Shakespeare, ali atrás, né? A luz, ela vem de um lado só, isso é meio que histórico, né? E Kardec falava muito isso, é um negócio de um olhar só, de uma única direção. E foi o que ela propôs no Otelo, né? Todos os atores, todos os personagens, eles têm uma única direção, eles têm um único objetivo. E a luz, ela tinha que seguir esse mesmo caminho. Se o figurino conta essa história, eu acho que sempre a gente tenta que isso aconteça, né? Que o figurino ajude a contar a história como a luz faz, como o cenário faz, como a direção faz, como tudo é para o mesmo objetivo. Acho que pretensão minha dizer que eu acho que o figurino conta a história, mas eu tentei que ele fizesse parte disso. A Débora tem uma encenação aqui muito específica de como acontece essa história, de onde ela acontece. E na hora de dar o acabamento dos figurinos, eu fiquei pensando nisso, assim. A gente tinha uma ideia até de colocar um pouco de areia e tal, depois não acabou não rolando, mas eu tentei que esse acabamento que vocês vão ver daqui a pouco é uma tentativa de que essa coisa que está por cima deles ajude a contar de onde eles estão vindo nesse momento do espetáculo, sabe? Tem uma preocupação de que ele não fuja do tom que a Débora coloca no espetáculo, né? No figurino não ser um personagem separado, se ele ajudar a contar essa história. E esse espetáculo, especialmente, eu acho que pelo caráter de guerrilha dele, assim, eu acho que contagiou muito todo mundo e foi um processo que aconteceu muito facilmente. Tudo, não só a maquiagem, né? Mas eu fico na minha casa trabalhando, juntando referência e juntando coisas para uma hora sentar e conversar com a Débora e com os atores. E quando eu cheguei com o meu universo, juntou com o do figurino, que juntou com a ideia da Débora, que juntou. Então acaba que fica fácil. Então a trilha acontece como trilha de cinema mesmo. Eu toco junto com a palavra do ator. Eu faço o clima para a cena, faço as intervenções junto com a ação. Quer dizer, é tudo uma coisa só, virou uma coisa só. Eu fiz uma armação, como a peça começa, o Otelo vai se inflamando, e ele vai perdendo a razão. Então eu armei a música, a peça começa com música eletrônica, ela está do lado direito do palco, que está na plateia. E o cara vai se inflamando, vai perdendo a pompa de general dele, vai virando só mais um cara inseguro e ciumento, e a música vai passando para o lado esquerdo do palco, que é composta de instrumentos acústicos. Vista! Terra para os pés! Beleza! Eu sou o leão! Terra para as mãos! Carícia! Desastre! O nosso olhar de Otelo acabou sendo, até por circunstâncias que a gente tinha, né, da maneira como a gente montou, com dinheiro de financiamento coletivo, com um elenco mais enxuto e tal, a gente acabou focando na questão humana, né, na questão das relações. Mas existe uma questão política, por exemplo, em Otelo, gigantesca, se você for avaliar. Cada dia que eu assisto, eu escuto e vejo essa história por uma ótica diferente. Depende muito de como eu estou naquele dia. Eu escuto, eu vejo pela ótica dos ciúmes, eu vejo pela ótica do grande empresário, eu vejo pela ótica da mesquinheza, eu vejo pela ótica
do negro, desse histórico, como deve ser difícil tratar isso. Cada dia eu vejo por um lado. Ivete tem luzinha. Não, gente, eu...